Você pode pesquisar na biblioteca virtual Pearson, na tela inicial, por autor ou título. É só clicar no campo de busca e digitar o termo de interesse. Por exemplo, o título Economia Internacional. Aparecerá as opções disponíveis. Escolha a que preferir. Outra forma de pesquisa é por categoria, ou seja, pela área de relações internacionais. Para isso, clique em acervo. Escolha a categoria de interesse. Neste caso, Ciências Humanas e Sociais, Direito e Economia. E clique em aplicar. Em subcategoria, escolha Relações Internacionais. E clique novamente em aplicar. Você poderá ver uma lista de livros da área. Ao descer a tela, as capas dos livros vão aparecendo. Clique na obra de interesse. E em ler agora. Aguarde carregar o livro e boa leitura.